if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored? Ainda agora, YouTube. Da Barra, Barra, o que, amor? Rio da Barra. Rio da Barra, olha só. Céu lindo, maravilhoso. Esses vejos, essa montanha. E aqui do lado é uma fazenda, né, amor? Fazenda de manga, né? Manga e maracujá. Só não é o suco de maracujá da Cris, é maracujá de verdade. Né, Tô? Tô tava sumido, Tô. É. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Tá aqui, ó, é bonitinho, ainda. Olha aí essa casinha. Olha a parede dela. Eu vi. É parede ainda de tijolo de barro, daquele tijolo antigo. Número 31, joga no bicho hoje. 31. E o elemento X ali, sabe qual é o elemento X? O cachorrinho. Montanhas e montanhas. É dentro de um vale. Um vale é um buraco, né, amor? É isso? Mais ou menos. Eu penso que é isso. Tem uma barbearia, uma ruazinha, casinha. E o distrito aqui é a agência de correio aqui. Legal. Olha ali a feira. A feirinha. Topzeira, pessoal. Aqui é a pracinha, né, amor? Quiosque do Alê ali. E assim vai. Um monte de barzinho, pizzarias. Tudo tem aqui, ó. Como vocês viram, pessoal, já sabe. A igrejinha da cidade aqui. Beijinho. Tem uma pousada e restaurante, né, amor? E a saída. E a saída da cidadezinha, do distrito. É a mesma cidade. Tem povo. Gente, esse é o Vale Verde aqui da Chapada. O Vale da Agricultura aqui da região de Jussiape. Lá embaixo passa o Rio da Barra. Muita plantação de manga, maracujá, mamão. Um lugar muito bonito. Bem na parte mais perto. Uhul! Eu amo Jussiape. Jussiape, né? E aqui está, pessoal, a entrada de Jussiape. Trevinho. Acho que são 8 mil habitantes, olha só. Olha lá o coisinho lá. Dois. Da carrocinha. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel. Sabrão. É
Ótica. Ótica, Casa Bonfim, material de construção. Gente, essa ruazinha é a rua do movimento, é a rua do comércio aqui da cidade. Loja das do Flores. Do município de Jussiara. Loja das Flores. É. Engraçado, né? Pois então. Farmácia, material de construção. Farmácia real. Mercadinho do Thiago. E as casas, loja ali, olha ali o mercado. O mercadinho. Ah, mas é banana de fritada. É banana da terra, ela de fritada. Parece. Meu, olha aqui essa esquina aqui, ó. Tem até uma câmara. Arquitetura antiga, ó. 1937, ó. Aqui é a praça da cidade, é a Muvuca, gente, ó. Parece que eu tava aí, eu me lá. Prefeitura Municipal. Mercado. Vamos até ver próximo à igreja. A igrejinha ali, ó. Igrejinha. Aí o transporte pro interior, leva o pessoal pro interior. E aqui é a igrejinha de Jussiara. É a igreja católica de Jussiara. Vamos entrar lá um pouquinho, Paixão? Mostrar pro pessoal por dentro a igrejinha. A Igreja Católica de Jussiara. Vamos entrar na frente, viu? Bonita. Acabou que a Cris está ali, meditando um pouquinho. Gente, esse aqui é o principal transporte aqui para o interior. As estradas são muito esburaquentas e atoleiro, as caminhonetas antigas, os famosos pau de arara que o pessoal fala. E uma vista aqui do centrinho. Uma cidadezinha bem no vale aqui da Chapada Diamantina. Movimentado. Fala aí, Baixinha. É o baianinho aqui ou é a baianinha? Oh, meu Deus, eu vou levar pra mim. Fala, bebê. Vou levar aquele baianinho ali pra mim. Aquele gatinho lindo. Gente, aí, na janela da casa, tomamos um solzinho. Fala, garoto. Ô, garota. Pessoal, isso aqui é a ponte de Rio. Rio da Barra, em Jussiara. Olha aqui a barragem, né? De energia, né, amor? É energia, é? Energia da barragem de água, paga pra cidade. Topzera, né, amor? E tu dá de banhar ali, não dá? Claro. Ali, né? Quer banhar? Não. Bonitinha, cheirosinha. Olha que lindo. Aqui no sul da Bahia. Gente, olha a beleza desse lugar. Estamos rodando aí já há umas horas e ainda não saímos aqui desse vale. Cercado por montanhas, ó, verde. Olha só. Madoninha tá ali. Acabou que a Cris tá tomando o seu suquinho de maracujá. E amigo,
A vontade é não sair daqui. É uma paz, é um silêncio. Olha esse céu. É muito bonito. Olha um típico pé de manga aqui da região. Olha só. No máximo 1,5 metro de altura, gente. Tem que até, eles colocam até essas estacas, ó, para segurar o peso do galho, porque olha isso. É uma quantidade impressionante de manga num único pezinho. E esse vale, ó, é repleto de plantações de manga. Olha essa aqui. Daí eles estaqueiam todos os galhos, ó, para que não quebre, porque a produção é muito grande de manga, ó. Ó. Eu não vou pular seca aqui, senão pode ser que o produtor pode pensar que a gente está querendo roubar a manga dele aqui na beira da rodovia, e aí a gente acaba sendo criminalizado. Gente, que cenário é esse, hein? Que lugar é esse? Que lugar é esse que nós estamos? É uma serra. Como diz o baiano, é uma serra muito linda. Estamos aqui no meio da serra, na Chapada de Rio de Contas. Dá uma olhada nesse visual, pessoal. É uma imagem muito maravilhosa. Pessoal, estamos chegando aqui numa cidade, Rio de Contas, né, amor? É, acorda, mulher. Mais uma... cidade, tô acordada, né, boca cheia. Olha as casinhas aí. Olha as casinhas, pessoal. Bonitas as casinhas, amor. É, show de bola. Topzera, ó. Ainda tá até hoje, de tanto que bombou. Olha aí. É, amor? Rio de Contas, é. Topzera. Um abril, vou pra Maia e tá aqui, ó, bombando. Aí. Legal a cidade, ó. Que é uma praça. Tá fazendo a obra, acho que é a praça. Bonita essa pracinha. Bem limpinha. Aqui não é aqueles, aquela rua ainda de pedra. Agora tá aí, baixinho, as ruas de pedra. Tá devagarzinho. Sem pressa, sem pressa. É. A gente não tem pressa. Descemos a montanha. E aquela serra maravilhosa aí, ó. Chegamos em Rio de Contas. Uma cidade muito linda. Um lugar maravilhoso. Daqui a pouco a Cris já está passeando por aí. Lá está ela. E aí, daqui a pouco a Cris? Vai tomar um sorvete aqui no Rio de Contas. É a cidade. Rio de Contas. Cidade linda. Café. Ali tem sorvete, cara. Um sorvete. Ó, cidade maravilhosa. Daqui a pouco a Cris foi na sorveteria. Olha só essa igreja. Uma pracinha. Vamos lá. Aqui ainda as casas remontam ainda da época do Império. Ó. Olha só essas construções. Típica de construção portuguesa. As portas com 3 metros de altura. Olha isso. E aqui é onde nós vamos, é a agência do Banco do Brasil. Olha essa agência. Banco do Brasil, mais charmoso do Brasil.
Muito legal. Lá embaixo os barzinhos. E bem aqui, ó. Eu amo o Rio de Contas. Já tá vindo a cabocla. Vamos lá. Gente, outro casarão também bonito demais da cidade, ó. Uhul! Uma igreja, amor? Não, igreja, acho que é a prefeitura da cidade, parece. É? Ó. Viu o que era aí, baixinho? Acho que parece um tipo de museu. Pela grade que tem aqui na janela, parece ser... Presídio, né? Acho que era a cadeia da cidade, olha só essa grade. Presídio, fala assim. Nossa, esse negócio é resistente, antigo, né? É. Isso aqui. Aqui é um tipo de um casario antigo. Já sei, ó. Ó. Tem um brasão ali em cima, ó. A porta de entrada. Tem um brasão lá em cima, ó. Parece ser o brasão do Império Português. É, o casario aqui realmente é só um casario antigo. Olha as casinhas. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my só, gente. Muito antiga. E aí, a gente chega aqui onde tá a Cabocla Cris sentada na janela. Cabocla Cris já virou baiana. Já virou amiga do barão. Ela tá sentada na janela da casa onde nasceu um barão. Olha só, um barão. Essa mocinha. Aqui tá a história, ó. Olha só, 9 de setembro de 1824. Nesta data e nesta casa nasceu o glorioso educador Abílio C. Borges, barão de Macaxubas. Macaúbas. Aqui, 100 anos depois, o Instituto Geográfico e Histórico da Bahia grava, para todo sempre, a perene veneração dos posteros a tão benemérito compatrício. Benemérito compatrício, melhor, benemérito compatrício. 9 de setembro de 1924. Meu Deus, antigo. Será que pode entrar? Antiga essa casa. Vai entrar? Olha aí. Pode entrar. Um pouquinho só pra gente ver, gente, ó. É uma casa bem antiga. Olha só. Compartimento histórico aqui mesmo. Agora tá um pouco mudado as paredes. E umas portinhas pés, baixinha. E de novo saímos aqui. Do outro lado, amor. Nesse lugar. Olha a Madonna na estrada. Estrada, pessoal! Olha a Cabocla Cris com o Thor. Aqui o Thor, tomou todas. É o nosso bichinho. Já deu banho nele? 47,19. Quem gosta dele é o Matheus de 47,19. A família, Matheus. É o frango mais viajado do mundo. Sabe do universo. Sim, o Thor. É, já foi pra Amazônia, pra todo aquele lugar, agora tá na Chapada. Tô falando com você. Eu tô largado no meio da rua. Com você a vida não continua.
Sem você a vida não continua.